O lançamento de livro marcou os 35 anos de fundação da Asa Preve, a Associação dos Aposentados e Pensionistas da Previdência Social da Grande Florianópolis. A cerimônia foi realizada no hall da Assembleia Legislativa e contou com a participação de alguns dos mais de 4.500 associados da entidade. A autora do livro e a presidente da associação estavam presentes e falaram sobre a obra. É um livro focado nos personagens que construíram a história da Asa Preve nesses 35 anos. A partir do fundador, Vitor Afraisleben Moritz, passando pelo presidente emérito, que é o João Alfredo Campos irmão do ex-governador Pedro Ivo Campos. E apesar dos sobrenomes famosos, representando famílias tradicionais, houve espaço para pessoas de diferentes ideologias. Nós temos ex-militantes do Partido Comunista, temos uma variedade que deu essa pluralidade que foi responsável pelo ex-das Apreve. Um resgate histórico com fatos pitorescos, fatos tensos, fatos alegres, uma jornada de 35 anos que agora fica resumida né, nessas 210 páginas e fotos, com fotos inclusive da ata de fundação, todos os acontecimentos, né, a, a autora Heloísa Dalanhol mergulhou nesse, nesse material todo que a gente guardou durante todos esses anos e ficou uma obra muito bonita, muito interessante e histórica para nós. Né?